Pau World. Esse jogo aí tá dando o que falar, né? A galera aí tá comentando muito sobre esse game que saiu ontem, basicamente, né? E em apenas 8 horas de Early Access lançado, o jogo já vendeu 1 milhão de cópias, cara. Um número muito legal. E o estúdio chegou, né? Agradeceu a galera. E o jogo saiu da bolha. Quando esse jogo ali foi mostrado, ali, quando eu vi ele, acho que foi uns 2 anos atrás, eu achei muito legal a proposta dele. Mas eu não imaginaria que ele chegaria tão longe assim, né? E ele tá sendo o segundo jogo mais jogado da Steam, só ficando atrás do CS2. Então, vamos comentar um pouquinho sobre esse jogo, né? Que tá fazendo muito sucesso. Também sucesso pelo seu nome, afinal. Os Pokémon desse jogo são chamados de Pals, né? P-A-L, que é tipo parceiro em inglês. Só que no Brasil, vocês sabem como é a nossa mentalidade aqui da quinta série, né? E é engraçado. Vocês vão entender algumas coisas que tá rolando com esse game. Então, deixa o like, se inscreve aí no canal. E vamos comentar sobre esse jogo, que eu joguei ele várias horas e eu quero falar um pouquinho sobre. Então, a melhor forma eu acho que eu posso definir o Power World é tipo um Pokémon puxado pro Pokémon Arceus com Minecraft, né, sobrevivência, e com uma pitadinha de Zelda, Breath of the Wild ou Tears of the Kingdom, né? Eu acho que é a forma que eu posso resumir esse jogo da forma mais grosseira possível, né? O Power World é um jogo onde você captura bichinhos e você utiliza esse bichinho de várias formas. Assim como no Pokémon você pode utilizar no combate, aqui também. Só que você utiliza ele também pra trabalhar pra você, né? Você vai montar meio que uma base, casa, construções, etc. E você vai designar, de certa forma, tarefa pra esses bichinhos fazer enquanto você tá se aventurando pelo mundo. O que é bem legal. No começo do jogo a gente já é apresentado no mapa, você tem um ponto de fast travel ali, você encontra até uns NPCs. E você pode, né, ao descobrir outros pontos de fast travel, fazer fast travel pelo mapa. E o mapa do jogo é bem grande, eu ainda explorei, eu acho que nem metade desse mapa ainda. E ele se divide em áreas com biomas diferentes, e claro, os paus diferentes. E também você encontra cavernas, seções ali, tipo vilarejos com vendedores que vendem coisas diversas. Uma caverna que eu achei ela bem expansiva, assim, ela é cheia de caminhozinhos e com recompensas interessantes, tá? O mapa do jogo é legal. Mas vamos falar primeiro dos paus. Os paus são os bichinhos aí que a gente utiliza e eles servem tanto pra lutar pra você, quanto pra poder fazer tarefas, quanto pra poder se locomover. Tem tipos específicos de paus que você pode montar, por exemplo. Que safadeza é essa aí? E você pode ou voar neles, mano. Não. E você utiliza eles pra batalha. O diferencial do Pokémon da batalha aqui é que, claro, ela não é por turnos, né? Mas é que você participa dessa batalha. Você utiliza, por exemplo, os seus bichinhos pra lutar com humanos também, descer o sarrafo em humanos, né? Tem luta de boss, por exemplo, que você fica ali com o pau atacando e você, ao mesmo tempo, tem que ficar tomando cuidado, prestando atenção no boss, porque você pode esquivar, por exemplo, no jogo. Então você pode esquivar, você pode ficar de longe tacando arco e flecha quando também o seu pau luta com você. Então são, assim, é um sistema de batalha diferente. O bichinho, ele é um auxiliar, mas você também pode participar ativamente da batalha. Você mesmo pode, sem utilizar nenhum pau ali, você sozinho lutar com o bicho na mão. Ou você pode craftar, tem vários tipos de arma, tem até as arminhas ali de fogo que você pode tirar no bichinho. Então você tem esse diferencial do Pokémon no combate, que é assim que ele funciona, tá? E aí os bichos vão evoluindo, eles têm tipo um XP share, né, do Pokémon. Então quando você derrota, todos ganham XP e você vai upando eles, você vai aprendendo habilidades. Existem tipos, né, diferente, grama, vento, enfim, né? E existem diversas espécies também, levels. E no meio do mapa também você encontra os paus maiores. Não é novidade pra ninguém que a percepção do tamanho do pênis, a importância, é muito clara. Que são ali os bichões que você, né, são tipo chefes. Então tem uns que são levels bem altos, outros são levels ok, e você às vezes fala, pô, agora não vai dar pra enfrentar isso aqui. E você pode capturá-los, né, também. Ai, não! Roubaram o meu pau! E eles são grandões, vão ficar lá na sua base, grandão e tal. Então, basicamente, esse é o sistema de jogo. Você tem um limite de quantos você pode carregar e você só pode liberar um por vez, até onde eu tô jogando aqui agora, né? Liberar apenas um por vez pra lutar pra você. Você não pode jogar dois paus ali e colocar ali pra lutar contra um bichinho só, por exemplo, tá? O jogo tem umas torres que são tipo ginásio, que são os bossesão que eu falei. Eu enfrentei um boss ali que a menina fica até em cima dele e você luta com ele ali e você ali, tipo, ganha
ali, passa como se tivesse passado, avançado um pouco na história do game, tá? Quando você passa as torres, que são uma espécie de ginásio, né? Agora vamos falar da parte do survival, né? Das construções. Ele tem basicamente esses elementos. Você coleta, tipo, madeira, você coleta as pedras, você, né, procura recursos. Você, é importante, muitas vezes, você não só capturar os paus, como você derrotar eles, né? Mandar eles de arrasta ali, alguns que você encontra, porque eles vão dropar coisas que são necessárias ali pra você construir, por exemplo, também comidas, você precisa se alimentar, tanto você quanto os paus, eles precisam se alimentar também. Então, basicamente, o survival dele é meio que padrão ali, né? E aí, cada pau que você captura, ele vai tipo pra um computadorzinho ali, né? Como se fosse o PC do Bill. Tu sabe por que não existe flor preta? E ali você gerencia eles e você pode colocar eles pra trabalhar na vila. E a vila vai upando, né? Assim como o Lego lá do Fortnite, a sua vila vai upando. Então você tem que completar, tipo, missões. Ah, construa tal coisa. Quando você constrói, você pode avançar o level da sua vila. E aí ele vai aumentar o espaço de paus que você pode colocar lá. Então, por exemplo, você tá no nível 7, você vai ter 7 paus pra poder trabalhar pra você na vila. Com quantos paus se faz uma canoa, hein? Só que tem uma peculiaridade, porque não é todo pau que vai trabalhar da forma específica. Eles têm ali uma espécie de descrição. Você vai ver, tipo, tem uns que só trabalham plantando. Vai aparecer tipo um símbolo de uma plantinha. Ele só planta. Então, se você tem plantação, colheitas, e você quer alguém que faça isso pra você, como que tem a plantinha. Aí tem os de água, por exemplo, que eles vão regar a planta. Então, se você não tiver nenhum pau de água, a planta vai ficar sem regar, ou você tem que ir lá fazer manualmente isso com o seu personagem. Tem paus, por exemplo, que coletam pedras, mineram, outros coletam madeira. Então você tem que saber dividir isso daí pra cada um fazer a tarefa. Outros vão te ajudar a construir, por exemplo, outros vão cuidar da fazenda. Ou, por exemplo, tem um que é uma, tipo uma ovelhinha, que é, esqueci o nome agora. E você coloca ela tipo no cercado lá e ela vai gerar lã pra você. Então os paus têm tarefas específicas. Você pode cozinhar comida, por exemplo. Só que pra você cozinhar comida, você tem que ter o pau que fica soltando fogo ali e ele vai ficar cozinhando pra você ou derretendo minério pra você. Então é muito importante você ter diversos elementos que é pra você utilizar, né? Tanto pra eles craftarem pra você, ou porque craftar, tipo, você não abre o menu, crafta e espera, não. Você tem que ficar lá na mesa, né, tipo, segurando um botão pra ele craftar. E aí, existem paus que vão fazer isso pra você. Quando você sai, deixa craftando, ele vai ficar lá trabalhando, criando o item pra você que você precisar. Já arma, etc, né? Cadê meu pau? Você pode craftar também, tipo, as rédeas, que aí você coloca nos paus pra fazer eles montaria, né? Tanto montaria terrestre quanto voador. E eles gastam a sua barra de estamina. Outras coisinhas que você pode desbloquear também na construção são, tipo, acessórios pros seus bichinhos, né? Você pode, tipo, desbloquear a própria arminha. Eles podem ter um macaquinho lá que ele consegue utilizar, manusear arminhas ali de paper. Pay, né? A minha de fuego mesmo. E sentar o sarrafo nos inimigos. Isso é um negócio bem peculiar, interessante desse jogo. Outra coisa bem legal é que você pode capturar humanos, tá? Você pode... É muito sem filtro o negócio, é muito engraçado. Você pode capturar. Ele fala, tipo, que é como se fosse um negócio perverso, ilegal. Mas tu pode capturar e colocar eles pra trabalhar na vila pra vocês. Igual, né? Você encontra muitos bandidos, você pode fazer isso. O jogo tem até um sistemazinho de recompensa. Eu fui atacar um NPC, você pode atacar NPCs, mas veio, tipo, uma polícia pra cima de mim. Foi uma loucura. Então, tipo, ele tem umas dessas doideiras muito legal. Falando em barra de estamina, agora vamos falar do elemento Zelda, né? Falei do elemento Minecraft, falei do elemento Pokémon. O elemento Zelda, ele tem mais ou menos um pouquinho disso daí, né? Ele tem aquela barra de estamina, você pode sair escalando qualquer coisa. Você tem um planador, e o planador é legal. Você pode craftar o planador, mas também existe uma forma de você utilizar alguns paus como planador, né? Devido ao formato deles, você consegue utilizar eles tipo um balãozinho, né? Tem um lá específico, um roxinho que você faz isso, e você plana com ele, né? Então é bem interessante. E isso tudo pra voar, por exemplo, utilizando algum pau voador, pra você voar, você precisa ali, você vai gastar uma barra de estamina, né? Então você não pode ficar voando infinitamente pelo mapa, tá? Mas é bem legal, é bem útil e funciona. E o seu personagem também pode fazer upgrades, tá? Então ele tem elementos ali meio de RPG, assim, você tem vida, você tem ataque, você tem estamina, e conforme você vai upando, você coloca lá esses atributos e distribui. Né? E conforme você upa também, você vai desbloqueando, claro, mais construções, mais coisas. E pra você desbloquear também outras coisas pra você construir, você tem que capturar paus. Então, quando você captura um tipo de paus ali, você vai, às vezes, ele tá associado a algum item pra desbloquear, pra você poder começar a construir ele. Então, tem isso também no jogo.
Mas assim, o resumo é basicamente isso que você vai encontrar no jogo, tá? Ele tem um pouquinho dessas misturas. Ele é um jogo de gerenciamento, tipo um gerenciamento, né, de sobrevivência, com um gerenciamentozinho como se fosse uma vila, com um Pokémon e um pouquinho de Zelda ali na exploração. Eu acho que esse é o resumo perfeito do Power World, tá? Alguns detalhes sobre esse jogo, bugs, né? O jogo ele tá em Early Access, então vai ser comum encontrar bugs. Eu encontrei alguns, vários. Como, por exemplo, os humanos, eles têm uma IA muito bugada. Eu encontrei eles principalmente numa caverna uma vez. E eles ficaram bugados andando todos, tipo, do começo ao fim. Andando, tipo, preso na parede, assim, sem fazer nada. Eu só batia neles, né? Então eles eram meio bugados. A inteligência artificial dos humanos são bem esquisitas, não funciona. Às vezes, dos próprios paus também, eles ficam, às vezes, meio parados. Meio travado. E outra coisa que às vezes acontece é algum pau subir em algo que não era. Tipo, ele tem uma construção que você fez, ele subiu e ele fica, tipo, preso, travado ali. E ele fica com fome, ele desmaia por causa disso, porque ele não consegue se mexer. Porque eles andam na vila, eles comem ali, você põe um negócio pra eles comerem e tal. E se ele ficar travado ali em cima, isso não vai acontecer. Aí às vezes você precisa tirar ele, né? De trabalho da vila e colocar de volta. Aí ele vai, tipo, respawnar. Mas é um bugzinho meio chato, já morreu alguns bichinhos. Mas eles ressuscitam ali, tipo, na maquininha. Você coloca lá pra ressuscitar, que é de boa. Eu tive uns crashzinhos também, não muito recorrentes, mas eu também tive, tá? Mas assim, o jogo Early Access, ele tá arrecadando muito dinheiro. A tendência é evoluir. Mas assim, cara, o jogo é legal, mano, eu tô curtindo o jogo. O jogo ele é um survival bem bacana pra quem curte Pokémon ou umas loucuras aí um pouco diferente, cara. Ele é um jogo bem divertido, cara. Ele é um jogo que vai divertir você, sim. Ele é um jogo que não tá caro, ele tá bem baratinho, né? Ele tá disponível no tanto no Xbox quanto no PC. Ele tá disponível no Game Pass, o que deixa ele mais barato ainda. Mas na própria Steam, né? Se você comprar ele, ele tá acho que 80 aqui no Brasil. Então tá bem, tá um preço bem ok. Um preço bem barato. E é legal porque ele tá no Game Pass e você consegue ver que ele ainda vendeu 1 milhão, cara. Então assim, é absurdo o sucesso, né? E eles conseguiram aí se dar muito bem com o jogo. Mas, cara, assim, no geral, o jogo é muito divertido. Só uma coisinha extra que eu quero falar aqui, que é sobre a tradução do jogo. O jogo, ele tá em PTBR. Já tá um passo à frente do Pokémon, já. Ó, dois aí, né? E só que, assim, como ele tá meio que em Early Access, tem alguns errinhos de texto não aparece. Ele aparece text PTBR, tipo, não aparece a palavra, o texto, né? Meio bugadinho, tá? Mas vamos arrumar. Só que a equipe de tradução, eu quero dar um parabéns pra equipe de tradução desse jogo aqui, porque esses caras estão trabalhando na maldade. Eles estão trabalhando na maldade, porque não tem como. Os caras sabem que o nome Pau, né, dos bichinhos, Pau World, vai ser visto de uma forma engraçada. E eles estão fazendo de propósito algumas coisas. Não tem como, mano, não tem como. Se liga no nome da conquista quando você captura o primeiro pau. Eles poderiam colocar, se eles quisessem, capturou pau pela primeira vez, não poderiam? Mas eles colocaram assim, porque os caras tão ligeiros, eles sabem que a galera vai achar engraçado isso. E parabéns pra equipe de tradução, que ficou engraçado, não tem como. No Brasil, muita gente tá comentando por causa disso, o jogo meio que tá se popularizando aqui no Brasil, justamente por causa dessa tradução meio zoeira. A gente tem, por exemplo, uma alma ali que tem essa descrição aí. Tem NPCs, né, falando essa linha de diálogo. Então, assim, a tradução do jogo tá zoeira com foco nisso daí mesmo, tá? Então a tradução tá bem cômica aí pra gente poder ver. O jogo não tem dublagem ainda, tá? Os NPCs eles não falam, mas eu acho que eles vão adicionar talvez dublagem no futuro, não sei, tá? Mas não tem, é só tipo texto e o NPC ali se movendo. Igual um jogo da Nintendo mesmo nesse quesito. Mas basicamente é isso, tá, gente? O jogo é bem bacana, recomendo aí, tá? Eu acho que a maioria vai se divertir, vai achar bem bacana, vai passar boas horinhas aí viciado no jogo. E é um jogo que você vai comprar agora, né? E tem, assim, se tudo der certo, né, vão ter bem updates e conteúdos vindo por muito tempo, até o jogo de fato lançar a versão full, né, o que também é interessante. Mas basicamente isso aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Isso aqui são as primeiras impressões do Power World. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo popô, até a próxima e tchau.